Clash Royale, mano, é um jogo desenvolvido pela Supercell, mano, que, tipo, fez muito sucesso em 2015, mano. E é um jogo de estratégia, né, pra você pensar, passar o tempo, e por mais que eu não sabia jogar, porque até eu tinha baixado, o jogo é muito bom, mano, e eu recomendo, porque, mano, fez um baita sucesso, não é à toa que fez sucesso, né, se não fizesse sucesso, porque, pô... Mano, se não fizesse sucesso, não seria bom. Então, mano, eu recomendo você baixar. Muito bom esse jogo, cara, Clash Royale. Então, mano, baixa aí, mano, porque é muito bom mesmo. Sério, muito bom. Recomendo baixar. Overwatch, galera, Overwatch. Eu não sei muito sobre esse jogo, galera, mas eu sei que ele já teve num programa de TV do Cartoon Network chamado Toontubers, né, feito por Mordecai Rigby. Eu não sei, só sei que isso se passa num futuro muito próximo, que é o que dizem. Então, vai lá, acho que esse jogo é muito maneiro. Então, vamos partir pro próximo jogo. Pokémon GO, galera. Pokémon GO é marcado, né, muito por coisas trágicas, porque quando você caçava os pokémons, levavam para lugares ruins. Então, foi marcado por muitas coisas ruins. Mas, além de tudo, né, se você jogar num lugar, num bairro seguro, que não tenha nada, talvez possa ser que o jogo seja um pouco divertido. Mas foi marcado muito também em mortes e acidentes. Então, vamos partir para o próximo. E chegamos finalmente no Free Fire, né, mano? Free Fire, porque é um jogo realmente conhecido como de tiro, que você... O final, né, o contexto de tudo é que você tem que eliminar os seus inimigos e você tem que ser o último a sobreviver. Então, galera, o Free Fire é o jogo mais conhecido daqui. E, tipo, mano, todo mundo conhece Free Fire, né? Todo mundo joga Free Fire. Por isso que ele é tão famoso. Então, só pra falar pra vocês que o Free Fire tá aqui nessa lista, né? Porque já era pra ele ser conhecido agora, né? Porque ele é muito bem representado aqui no Brasil e no mundo. Eu até jogo também. E, tipo, mano, ele era pra ele ser candidato a melhor jogo aqui nessa lista. Já era pra ele ser há muito tempo. Mas, né? Como nem todo mundo é perfeito, o jogo tá sendo só agora. Então, vamos lá pro outro.
galera, e agora a gente chegou no Helix Jump, um jogo que fez muito sucesso em 2019, cara, muito sucesso mesmo. E tipo, vocês estão vendo as imagens aí, mano, e tipo, foi um jogão que todo mundo era desconhecido e todo mundo começou a gostar. Então eu recomendo também que vocês instalem, mano, porque é muito bom, muito legal, muito maneiro. Então eu já peço a vocês, galera, que se inscrevam no canal, cara. E por favor, deixa o like de vocês, porque isso é muito importante. E eu queria estar falando também, desculpa pela gritaria aí também, que vocês se inscrevam mesmo no canal, cara. Deixa o like. Tchau, tchau, cara. Muito obrigado. Se inscreva aí. Valeu!